Se você não lê a bula de um medicamento porque acha que ela amedronta quem precisa tomar esse remédio, você está perdendo a oportunidade de se livrar de alguns riscos à saúde. A doutora em farmácia Patrícia Medeiros explica o porquê. Acompanhe. Doutora em farmacologia Patrícia Medeiros de Souza é uma estudiosa das substâncias usadas para produzir medicamentos e os efeitos provocados por eles no homem. Explica que substâncias combinadas podem significar um risco à vida de quem faz uso delas. A exemplo do anticoncepcional, que foi o tema do bloco anterior, combinado com outro tipo de medicamento, ele pode até perder o efeito. Ele pode dar problema com um antidepressivo que a gente chama fitoterápico. Porque esse antidepressivo fitoterápico, o que, que ele faz? Ele acelera o metabolismo desse anticoncepcional e esse anticoncepcional passa a não fazer mais efeito. Eu tenho também o caso do meu anticoncepcional com o meu antibiótico, que a pessoa tem que saber que no período que ela estiver tomando os dois juntos, esse meu antibiótico, ele não vai fazer efeito. Então, durante 30, 40 dias, tem que se utilizar outros métodos anticoncepcionais. Pior do que um efeito neutralizado é o perigo de vida. E isso pode acontecer com um anti-inflamatório. A pessoa que está tomando um anticoncepcional, ela tem uma tendência muito grande a inchar. Ela não vai poder ficar tomando, por exemplo, um anti-inflamatório. Pior ainda, se ela tomar aquele anti-inflamatório derivado do Coxib, que ele deixa o sangue grosso, o que, que acontece? Ele soma o efeito ruim de um com o efeito ruim do outro, e a probabilidade disso criar um trombo, um êmbolo, ele é bem maior. Então, assim, tem pessoas que já ficaram cegos por conta de êmbolo que foi para o cérebro. E são medicamentos que a pessoa não pode tomar assim o resto da vida, porque o risco depois de ter uma atrofia do ovário e ele não voltar a funcionar, ele vai ser muito grande. Então, isso tem que ser discutido com o casal. Uso precoce de medicamentos também mostra que o comportamento errado da população de adultos está sendo passado para as novas gerações. Eu já participei de consultas onde criança de 12 anos estava tirando a veia safena da perna. 12 anos, por excesso de anticoncepcional que ela tomou. Então, é muito mais droga do que o próprio medicamento. Então, um conselho que eu dou para os pais, fiquem atentos, converse com seus filhos, explique os efeitos ruins que os medicamentos podem ter, porque várias vezes os pais nem estão sabendo que as suas filhas estão utilizando esse tipo de medicamento. Até próprio na escola uma coleguinha toma, a outra também toma, aí toma um remédio para cólica, que também vai deixar o sangue mais grosso. E dessa interação, os medicamentos todos juntos, eles podem ter danos irreversíveis para a saúde. É importante reforçar: as dúvidas sobre perigosas combinações entre medicamentos devem ser tiradas precisamente com o médico durante a consulta. Se você toma algum medicamento e vai fazer uso de outro, tome cuidado. Uma falha na comunicação pode colocar em risco a sua vida. Que muitas vezes o paciente omite, o médico pergunta e ele não relata os fatos. Você tem diabético na família? Não, e tem. Você tem problema, já fez alguma intervenção? Às vezes o paciente fez e ele omite. Ou por esquecimento ou porque não quer contar. Então ele induz o médico ao erro. Uma iniciativa que contribuiu para que o paciente possa conhecer melhor os benefícios e riscos do remédio de que faz uso foi a atualização do modelo de bulas que vem junto com os medicamentos. A resolução de número 47 da Anvisa, aprovada em setembro de 2009, dispõe sobre um modelo de bula de medicamentos para o paciente com conteúdo sumarizado, linguagem apropriada e de fácil compreensão. Nós tivemos um processo de reformulação alguns anos atrás e hoje nós temos uma bula do paciente, uma bula que tenta levar a informação de uma maneira mais simpática, de uma maneira mais adequada a um público que não é um público tecnicamente habilitado para definir qual que é um efeito adverso ou interação medicamentosa. Ele tem que conhecer, ele tem que saber que tomar um medicamento pode dar algum problema e esse problema é um problema
controlado. É um problema que, através de estudos clínicos, nós já provamos que vai acontecer, mas não vai ser maléfico para o cidadão, não vai ser maléfico para o paciente. E eu pergunto à doutora Patrícia, é um exagero dizer que medicamentos matam? Podem matar, dependendo da dose, dependendo da interação que eu posso ter com outros medicamentos e dependendo de efeitos adversos sérios que eles podem ter de acordo com a faixa etária, se eu tenho uma grávida, se eu tenho uma criança, se eu tenho um idoso, se eu tenho uma pessoa que tem problema no rim, que eu tenho uma pessoa que tem problema no fígado. Então, quer dizer, esse mesmo medicamento, para uma pessoa ele pode ser medicamento e para outra pessoa ele pode ser droga, dependendo da condição fisiológica dessa pessoa. Na semana que vem, a segunda parte da reportagem, você vai ver o risco da automedicação, conhecer o mal que podem fazer os inibidores de apetite e como os medicamentos entram no mercado e por que são proibidos. É isso, mas nós temos um encontro marcado na próxima semana, na segunda parte dessa reportagem. Se você quiser rever outros programas, acesse tvjustiça.jus.br. Até a semana que vem!